Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. Bom, cheguei atrasado aqui e o pessoal já começou. Só que dessa vez, o que eu vou fazer? Vou fazer um ângulo de câmera diferente dos gols. Onde uma câmera vai filmar da metade do campo nessa direção aqui, né? Pra cá. Filmando ao lado direito. E a outra câmera vai ficar na linha de fundo, lá na outra ponta. Pra mim tentar ver se eu consigo pegar mais o ângulo do meio. A gravação aqui faltou o outro tripé, então vai ficar no banquinho. Mas eu já tinha essa ideia, até foi bom que faltou o tripé, só pra testar. Não é nenhuma filmagem profissional nem nada. E nessa parte eu não vou fazer corte. Eu liguei as duas câmeras ao mesmo tempo e eu vou levar a outra câmera pro outro lado lá então, beleza? Depois na edição eu tento colocar uma imagem de cada lado. Se vai ficar bom ou não, se vai ter o ponto cego do meio de campo ou não, eu não sei. Beleza? Então é isso. Curta, compartilha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e vamos lá. Pô, mas esse goleiro que não vem jogar e não traz luva é foda, hein? Tá ali na mochila. Só tô ajustando aqui, ó, a câmera, mas, ó. Vai ficar com a luz. Cudu, Cudu, por que você não pega esse banquinho e coloca lá? Esse banquinho aí. Esse aí, ó, esse aí. Eu acompanhava ele, né? Esse aí. Thank you.
Que gol cagado, hein? Rodrigues sozinho na outra ponta. Não. Vamos ver se essa bola aí é a do Couto. Essa é a bola do Couto? Essa é a mesma da semana passada? Ah, tá. De boa. Tá marcando o vento, verde. Tem dois no verde, o cara já passou aqui. Aqui, ó, galera. Aqui, aqui. Aqui, ó. Tem dois aqui. Nossa. Bolão, ó. Thank you.
Não, cara, tá muito atrás. Ei, Pedro, Pedro! Vai! Boa! O Vimer aqui, ó. O Vimer tava do teu lado aqui, ó. O Rua sozinho de novo. Só fazer. Errou! Aqui em cima. Puxa, Virso. Tá sozinho, Virso. Tá sozinho. Só fazer. Ah. Balão, Virso. Ó, vou sozinho de novo aqui, cara. Não passou. Subiu já, Coto. Aqui em cima, Verde. Eita. Só o Jean lá, viu? Só fazer. Só fazer. Demora demais. O goleiro não saiu na bola. Tá sozinho, Juan. Estoura. Bolão, cara. Porra, laranja. Vocês estão vendo que o cara tá sozinho aqui. 3 gols e não marca o cara, velho. Vamos, Verde. Tem quatro verdes aqui. Eita, caralho. Errou. Ó o Virso. Golaço, hein, Vimer. Não, cara. Bola de graça assim é brincando. Tá sozinho, Rodrigues. Só fazer. Era pra chutar essa bola aí, Rodrigues. Ó, o Verde passando aqui de novo. Ô, Laranja, vocês estão marcando o vento. Passa, passa, passa. Só fazer. Marcou enquanto. Vira e chuta. Nossa, mano. Vem vindo. Vai, vai, estoura. Só fazer. Puta que pariu, mano. O cara perdeu o gol na cara do gol. Vai, Gil, vai, vem. Não. Pra zaga daí não dá. Puxa aqui, Verde. Vai, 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 Verde. Vai, vai, vai. Vai, Verde, vai, vai. Só fazer. Nossa, puta que pariu, velho. Mas quase deu bom ainda. Mas quase foi. O goleiro tava no chão já. Acontece, acontece. De graça.
No verso. Vamos verde. Puxa um verde aqui em cima. Só fazer. Bolão, Pia. Aí, ó. O laranja não marca, tem que tomar gol mesmo. Tá bom, tá equilibrando. Abriu, chutou, cara. Abriu, chutou. Boa, Verso. Puxa um verde aqui em cima. Aqui em cima. Corta, história. Boa. De novo, só estourar. Boa. Porra, verde. Tá sozinho, cara. Tá sozinho. Ah, o pessoal se enrola demais, cara. Puta que pariu, ele ainda erra o chute. Errou. Aqui em cima, verde. Ah, verde. Vai, puxa o laranja, puxa. Estoura. Não, velho, estoura. Tá de frente pro gol, cara. Porra, laranja. Aqui em cima. Só fazer, Pia. Tem um verde lá no meio, lá. Olha na outra, lá. Bolão. Sozinho de novo, cara. Está sozinho. Aqui em cima, verde. Aqui em cima. Tá sozinho aqui, tem dois. Só fazer. Não. Errou. Esse era um chute, hein? Era um chute, hein? Não, porque ele tava entrando sozinho. Não, mas você tava sozinho também. Não, eu vi também. Dá nada, segue o lance. O Coto pra chutar ali, cara. Não, mas pra ele chutar lá é impossível. É, dá nada. Fique fazendo isso, cara. Eles não marcam aqui em cima, tá ligado? Mas consegue pegar todos aqui. O Coto tá marcando o vento. Aqui em cima. Boa. Ah, tô vendo essa bola, verde. Vai só um verde. Outro verde na sobra, marca o G lá em cima, lá, ó. Fica nele, verde. Vai um só.
Aqui em cima de novo, aqui em cima, verde. Vai, vai. Aí é só fazer. Ah, atacante. Você tá barrilando. Aqui em cima, aqui em cima. Puxa, Gê, puxa, puxa. Meio, meio. Ah, desses demoram demais, laranja. Aqui em cima, verde. Não. Vamos, ó. Aqui, aqui mesmo, aqui mesmo. Vai, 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 vai. Goleiro. Vai estourar. Eita, pra ninguém, cara. Tá sozinho. Você tá sozinho contra dois, hein? De novo. Só fazer. Bola. Goleiro espalma a bola. Eu? Pego lá. Ah, de boa?
Nossa, golaço. Só coloque nesse mesmo banco e não sente nesse, senão a câmera mexe. Aí balança tudo. Bola. Mais 20 minutos já acaba. Estão marcando os gols que vocês estão fazendo? Tem aqui em cima, Rô, tem aqui em cima. Só fazer. Vai, vai, vai. Vai, vai. Ué. Volta pra zaga. Caraca. Oh, tesão. Volta pra zaga. Ah, que azar. O pessoal troca demais de posição, cara. Só fazer. Ei, Rodrigo. Lixo. Pô, Rodrigues, pediu, pediu. Ah, para de dar mentira. Aqui em cima, mano. Só fazer. Ah, valeu. A volta verde, estoura. Estoura. Mais um. Bolão. Deixaram aberto a zaga e já era. O Kawhi tá morrendo ali. Cansa, né, Piacin? Próximo. Meio, meio, meio. Aí, ó. Ah. Ô, Rodrigues, trabalha mais essa individual, cara. Você tá querendo tocar demais, cara. Estoura. No Rodrigues, no Rodrigues, no Rodrigues. Vai, Rodrigues. Vai, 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 só vai, sozinho, vai, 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 vai driblando, tá sozinho. Tá sozinho. Cagada, cara. Não adianta, cara, tem quatro a verde lá. Vamos verde. Não, não vai pegar. Não vai pegar. Tá cansado, Pia? Né? Tá morrendo? Meio laranja. Estoura, estoura, zagueiro. E? Ganhou, ganhou, ganhou. Tá sozinho, vem carregando. Olá. Quase, hein? Quase. Bolão. Volta marcando o meio aqui, ó. O Vimer lá atrás. Vimer lá atrás. Store. Ah. Estoura.
Mais baixo. Puta que pariu. Quase fez o gol ainda. Meio, no meio, no meio. Fazer. Bolão. Bolão, cara. Sozinho de novo. Ó, o Virso no meio lá. Fazer, Virso. Fazer, fazer, fazer. Aí, ó, pronto. Valeu, Virso. Aqui em cima. Aqui em cima. Só fazer. Bolão. Puxa, puxa, velho, puxa. Só fazer. Laranja tá marcando o vento ali no segundo pau. Ô, Laranja, tá marcando o quê no segundo pau aí, cara? Tá atrás de você ali, ó. Cada um em um, verde. Os caras marcam o vento, cara. Só fazer. Caralho. Vamos, zagueiro. Meio. Meio de novo? Cara, eu tô com o pé quebrado, né? Aí tô parado aí 2 meses só. Vindo só de molho aqui. Cansa sem próxima, né, Pia? Cansa, Pia. Aí é tenso. O goleiro tá morrendo. Tá todo mundo cansado. Vai, carrega, vai, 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 vai. Ah, verde. Ô, Rodrigues tá sozinho lá atrás, verde. Tem 2 laranjas nas costas de vocês 2, verde aí.
Tá sozinho, tá sozinho. Calma, vai, tá sozinho. Calma. Atrás, peraí, peraí, tá tudo errado. Companheiro, companheiro. Boa. Nossa, valeu. Aí, tem três laranja contra um verde, cara. Boa, Juan. Cada um em um, pesado. Não, velho, pra ninguém. Que é isso, goleiro? O goleiro tá morrendo. Vai puxando, vai puxando, vai, vai, vai puxando. Não adianta. Não bota. O pessoal não puxa, mano. Olha o Juan no meio aí, ó. No meio, no meio. Tá sozinho, piazão. Tem três verdes contra nenhum laranja. Ah, meu Deus. Boa, Rodrigues. Sozinho, Virso. Cortar e chutar. Cada um em um aí, ó. De novo no Virso. De novo no Virso, Virso. Atrás, Virso, atrás. Estoura. Mais baixo. Fica nele, fica nele. Aqui de novo, Cota, aqui de novo. Não. Puxa, puxa aqui, Jô. Puxa aqui. Puxa, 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 puxa e pede. Olha, tem três verdes contra dois laranjas. Ah. Vai só um nele, gente. Vai só um nele. O Virso tá sozinho no meio aqui, ó. Ó, o Gê sozinho lá, ó. Golaço. Ei, goleiro, sai do chão. Tá pregado, mano. Sai daí, filho. Pra trás da linha lá, ô, Vadil. Abre mais, mano. Abre mais. Pra lá, Rô. Pra lá, pra lá, pra lá. Aqui em cima, aqui em cima. Vai, vai, vai. Segundo pau tem gente. Não, toca essa bola. Fica aí, Rô. Fica aí, fica aí. Deixa que a zaga se vira. Aí, ó. Aqui em cima, aqui em cima. Se abrir, chutou. Se abrir, chuta, pesado. Boa. Boa, tá. Só protege. Deixa que a zaga se vira, Rô. Deixa que a zaga se vira. Não fica voltando, senão você fica cansado, cara. Segundo pau tem. Só fazer. Ah, não botou fé, né? Vai, um contra um aí, verde. Vai, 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 vai. Continua. Continua, estoura. Continua aí, zagueiro. Puxa, mano, puxa, mano. Puxa, mano. Aqui em cima, aqui em cima, aqui em cima. Boa. Boa. Ah. Né? Valeu, verde. Boa, Kenny. Bom bicho. Kenny esta. Kenny esta. Rua, você tem que ficar aqui em cima, Rua. Deixa a zaga que se vire lá, cara. Vai, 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 vai. Bora,
que verde bola, hein? Nossa, pegou? Poxa. Cada um em um aí, verde. Cada um em um. Só ficar nele. Cada um em um, verde. Tem verde marcando o vento aí. Ó, boa, goleiro, mão de alface. Né? Mano, Kane. Verde no meio aí, ó. Verde no meio. Muito forte. De novo? De novo? Toca a bola, velho. Toca a bola. Vamos, Jonathan. Vai marcando. Vai marcando, vai marcando. Esse é teu, hein, zagueiro? Fica nele, fica nele. Fica nele. Vai, vai, fica nele. Levou. Desesperadamente. Aqui em cima. Aqui em cima, Couto. Mais uma. Isso, valeu, valeu. Cada um em um, cada um em um. Vamos, zagueiro, vamos, zagueiro. Vamos, Rô, tá sozinho, mano. Vai driblando, vai driblando. Na outra. Vamos, vamos, vamos. Acho que foi cãibra, hein? Bolão. Porra, zagueiro. Mas é, mas ele podia ter caído, não. Defendi. O laranja podia ter tirado. Mas foi um gol, foi um gol. Tá todo mundo cansado, cara. Sorte que falta 3 minutos ainda. Vai só um nele. Puxa mais, verde, puxa mais. Fica aqui, John. Vai, vai puxando, vai puxando. Vai, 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 continua, zagueiro, vai, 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 continua, continua que ele é teu. Ei, marca o outro. Sai fácil na frente, o... Tem no meio aqui, ó. No meio aqui, Juan. No meio, no meio, no meio, no meio. No meio, Juan. No meio. Abre, abre. Estoura. Valeu. Boa, verde. Tua, zagueiro. Ei, goleiro, tá morrendo. Vem carregando aqui. Toma. Vai, Rô, vai, Rô. Vai, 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 vai. Continua, Rô, continua, Rô, continua. Vamos, vamos! Cada um em um aí, verde, cada um em um. Boa. Ó, o Vimer já correu sozinho lá na outra, lá, ó. Não!
Tá, tem que pausar lá. Passou uma caninha?